categoria, adulto feminino prata pesado. Atletas da categoria adulto feminino prata pesado. Atleta Renata Silva. Chamada para premiação, categoria adulto masculino azul absoluto leve do PI, comparecer à área de premiação. Demora, tem luta, demora demais. Não, se der, manda a menina aqui. Ó. Vai pro carro, tá? Vai o quê?